Correu, correu, acompanha. Vai, Vitor, vai, Vitor. Vai em cima, cara. Boa. As costas, Léo. As costas, Léo. Tira. Gol contra. Ok, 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 ok. Joga pro Luquinha. Corner. Fica aí no comecinho da área. Isso, aí. Boa, Vitor. Continua marcando. As tuas costas, tuas costas. Vai, Vitor, tira. Boa, Vitor. Muito bom, muito bom. É isso aí. Isso aí. Corner. Vai,
Vai, continua, Vitor. Não deixa sair, não deixa sair. Chuta pro gol, chuta pro gol, chuta pro gol. Vai, tá valendo! Não pode parar, galera. Tem que acreditar, tá valendo. É corner. Você tá assistindo o jogo, meu de jogar. Vamos lá que vocês conseguem, vamos lá que vocês conseguem. Vai, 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 vai pro gol. Tá bom, tá bom, tá bom, vai pro gol. Saiu. Pro gol, pro gol. Tá bom, Vitor. Tá bom, Vitor. Tá bom. Temos que chutar mais no gol. Temos que chutar mais no gol deles. Tem que chutar no gol. Pra fazer gol, tem que chutar. Fica aí. Marca aí, Vitor. Marca aí. Pro gol, pro gol. Tá bom, Vitor, tá bom, tá bom, tá bom, isso aí. Vai marcar lá, Vitor, ó. Aí, ó, pega o 3, ó. Não valeu, não valeu. Não valeu, não valeu, não pode. Vamos chutar pro gol, tem que chutar no gol. Passa no meio de campo, chuta. Vai, Vitor, chuta. Tá bom, tá bom. Saiu, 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 é lateral nosso. Tá bom, Vitor, tá bom. É lateral, é lateral, é lateral, é lateral, é lateral. Pro Luquinha, pro Luquinha. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, guys. Tá bom, vamos lá. Ok, ok. Ei, tá bom, vamos chutar no gol. Tá bom, vamos chutar no gol. Tá ok, vamos chutar no gol só. Aê! Bora, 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 bora! Opa! Chuta lá pro peito, Pinto. Chuta, chuta. Tenta pro Mason, vai pro Mason. Tenta lá. Thank you.
Sai aí jogando, sai você e o Mason, você e o Mason, toque pro Mason, isso. Vitor! Vai, Vitor, vai, Vitor, vai, Vitor! Boa! Boa, Vitor! Boa, boa! As costas, Vitor! Atrás, as costas, volta! Boa, Vitor! Fecha aí, isso, fica aí, fecha aí. Que bela jogada dele, né? Linda jogada. Vai você e o Mason aí, vai você e o Mason, sorry. Aí, vai vocês dois, vai Mason. Ó, Mason, vai pro Mason. Ei, ei, Mason! Acabou, acabou. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Acabou,